essa secreção da babosa, ela é fundamental para manter o adubo no solo por mais tempo e para manter a umidade também. Outro ingrediente que nós vamos precisar vai ser de canela, canela em pó. A canela em pó, ela vai ser importante para afastar diversas pragas, ela tem poder cicatrizante e antifungicida, o que vai favorecer bastante aí o desenvolvimento das nossas plantinhas. Nós vamos precisar também de 1 litro de água, ok? Então aqui agora a gente vai começar a misturar esses ingredientes. Nós vamos precisar também de borra de café, sem açúcar. Aqui tem 3 colheres de borra de café. A borra de café vai ser importante, pois ela tem nitrogênio, ok? Não vai ser solúvel em água, mas ela ajuda a deixar o solo mais aerado, favorecendo o desenvolvimento das raízes. E esses óleos, com o tempo, eles vão ser degradados aí pelos organismos do solo, no processo de decomposição, e vai favorecer o desenvolvimento das nossas plantinhas e deixá-las mais verdes. Nós vamos precisar também de leite. O leite tem cálcio, magnésio, zinco e diversos outros aminoácidos aí que vão ser fundamentais para o desenvolvimento, saúde e crescimento das nossas plantas. A babosa também tem diversos aminoácidos, mas o leite aí, ele é fundamental para o desenvolvimento, pois ele tem cálcio aí, que é super importante também. São apenas 2 colheres, ok, pessoal? Você pode misturar bem. Ele vai ficar com essa carinha aqui, ok? E você vai deixar ele descansar aí por 2 horas. Depois de 2 horas, ele já vai ficar com essa carinha aqui, bem mais uniforme. Mas é importante a gente homogeneizar novamente aí a solução. O café vai subir, ok? E vai fazer com que a solução fique muito mais homogênea. A partir do momento que você fez a homogeneização, você já pode fazer a aplicação. Pode molhar todo o solo da sua plantinha aí. Inclusive as suas babosas você pode utilizar também. Vai favorecer bastante o desenvolvimento da babosa e fazer com que ela cresça mais e fique sempre bem mais verdinha. Sobrou, você já pode guardar na geladeira, ok? Essa aplicação que eu mostrei aqui para vocês, vocês podem fazer na sua horta em vasos aí, 1 vez por mês sem problema nenhum. Olha só como que as folhas estão muito verdes e a planta está vigorosa e sem pragas. Olha só que incrível, não tem cochonilha, não tem nada. Olha como é que a babosa está verdinha, a cebolinha está grande e está bem desenvolvida. Então suas plantas vão desenvolver bastante, crescer bastante, saudáveis, e vão ficar sem pragas também.